Bom dia, bom dia. E aí, beleza? Ah, eu tô vendo, beleza? Joia aí, rapaz, tudo bem? Joia. Tudo bom? Vamos lá. É, tudo iluminado, é que tá sem, eu tirei a bateria hoje. Isso. Olha, meus cunhados aí vindo, ó. Tem mais um que foi de carro, que não quis andar.